festa do Natal de Amaradi. As famílias amaradenses, todos aqui unidos, vivendo esse grande momento com fraterno. E também um Natal solidário aqui na programação festiva do Natal de Amaragi. Isso mesmo, a população aqui, todo mundo compartilhando com o objetivo de apresentar as festividades natalinas do município de Amaragi. Nesse momento, a orquestra 4 de outubro interpretando músicas natalinas para vamos aplaudir mais uma vez aí a Filarmônica Amaragi.